Então, começamos a gravar na aula no, na página 94, a população urbana e rural. Olha só, galera, eu vou começar com a leitura, ok? Para começar a nossa aula. Então, eu tenho aqui. Você acha que no Brasil a maioria da população vive no campo ou na cidade? Observe os dados do gráfico ao lado. De acordo com ele, a maior parte da população no Brasil vive nas cidades. Só que as cidades correspondem atualmente a menos de 1% do território brasileiro, segundo a Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Embrapa. Então, isso significa que muitas pessoas convivem em um pequeno espaço. Então, eu tenho aqui do lado, vou pegar aqui o meu pincel para mostrar aqui, ó. Estou falando desse gráfico aqui, ó, pessoal. Vocês estão vendo? Nesse gráfico aqui, eu sei que 84% da população é urbana e 16% da população é rural, tá ok? Então, a maior parte da população vive em cidades e a menor porção, né, da população vive em área rural. Então, só que, na verdade, o território é o contrário disso. As cidades ocupam uma porção menor e a parte rural corresponde a uma porção maior. Quer dizer que são muitas pessoas vivendo em lugares menores, ok? Por isso que as cidades grandes principalmente, ficam tão cheias e já a parte rural fica com bem menos pessoas, ok? Deu para entender aí? Então, beleza. Vou continuar aqui. Mas não foi sempre assim. Até aproximadamente 1960, a maior parte da população vivia no campo, pois as atividades agrícolas eram as que empregavam mais pessoas. Com o desenvolvimento das indústrias e o crescimento de atividades relacionadas à prestação de serviço e ao comércio, a população urbana teve um grande crescimento. Observe o gráfico de colunas abaixo. Deixa eu mostrar aqui o gráfico para vocês, mas eu vou voltar aqui a uma questão. Quando as pessoas queriam uma vida melhor, queriam que melhorar, né, de vida, melhorar a sua situação de financeira, principalmente, as pessoas não iam para o campo. As pessoas deixavam o campo e iam para as cidades para conseguir emprego. Olha só, pessoal, mas antes disso não era assim. As pessoas viviam nos campos exatamente porque o campo era o lugar que tinha mais trabalho por conta da agricultura, tá? Todo o fornecimento de matéria-prima vem do campo. Só que as cidades, né? A agricultura foi ganhando espaço e tudo mais, e tendo muitos empregados, só que a população foi aumentando e aí já não tinha mais emprego para todo mundo no campo. Então, essas pessoas começaram a ir para a cidade para conseguir emprego. E até hoje em dia, ainda é assim, as pessoas saem das cidades pequenas ou das regiões de agricultura, né? Para poder procurar emprego em cidades maiores, aonde tem mais empresas, aonde tem mais fábricas, porque no campo vamos dizer assim que tem uma quantidade de trabalho limitada. Nas cidades há uma oportunidade de trabalho muito maior. Deu para entender? Por mais que as cidades sejam menores do que a região de campo, né? De trabalhar em agricultura, as cidades são menores, as regiões
de agricultura são maiores, mas as cidades, por menores que sejam, têm mais trabalho do que a agricultura. Deu para entender? Então, show. Então, vamos continuar aqui. Então, eu tenho a evolução da população urbana e rural. Então, urbana é o quadradinho azul e rural é o quadradinho verde, tá bom? É a coluna verde, é rural, e a coluna azul é urbana. Em 1950, tinha uma quantidade de pessoas menor nas cidades e maior nos campos, certo? Assim ficou até 1960. Deixa eu botar aqui, ó, para vocês verem. Até 1960 era assim. Tinham mais pessoas no campo do que nas cidades. A partir de 1970, começou a mudar. As pessoas começaram a deixar o campo em busca de emprego, de uma vida diferente na cidade, tá? E isso seguiu em 1980, 1991, 2000 até 2010, tá bom? Então, show de bola. Esse foi um censo demográfico de 2010, tá bom? Agora, aqui na página 95. O crescimento da população urbana está relacionado tanto às mudanças ocorridas nas atividades praticadas nas cidades, indústrias, serviços, comércio, como às mudanças ocorridas no campo. A partir dos anos de 1940, a agricultura no Brasil passou por um processo de modernização. A atualização de máquinas passou a substituir um grande número de trabalhadores que ficaram sem trabalho no campo e migraram para as cidades. Ao mesmo tempo, as cidades se desenvolviam com a industrialização e passaram a oferecer maior oportunidade de trabalho, além de oferecer alguns serviços importantes para a população, como saúde e educação. Assim, as cidades tornaram-se importantes polos de atração de pessoas. Vou subir um pouquinho. Com isso, o número de habitantes da área urbana foi crescendo e o da área rural diminuindo, como você observou no gráfico da página ao lado, da página que nós vimos, página 94, tá? E aqui eu tenho duas imagens, eu já vou falar sobre elas. Mas antes, eu queria frisar o seguinte: lá antes, né, em 1960, 1950, por aí assim, o campo tinha muito trabalho, porque as pessoas plantavam, tinha as pessoas que plantavam, tinha as pessoas que regavam, tinha as pessoas que colhiam, cada um tinha uma função diferente. Tinha o que preparava a terra, o que preparava os lugares para receber a semente. Só que tudo isso foi modificado com algumas máquinas que substituíram a mão de obra humana. Então, essa quantidade de trabalho que tinha na área rural passou a não ter mais, tá? Eu já vi máquinas. Engraçado que ela me chamou muita atenção. Ela corta a terra. É igual uma faca. Impressionante. É igual um pedaço de bolo quando você está cortando. Ela corta a terra e ela abre a terra. E aí tem um negocinho que ela vai liberando a semente. E aí na parte de trás dessa máquina tem dois pneus igual de carro, só que eles são assim de ladinho. Aí eles vêm fechando a terra. É interessantíssima a máquina. A gente hoje em dia tem máquina que colhe, tem máquina que planta, tem máquina para arar a terra, tem máquina para tudo. Coisas que antes as pessoas faziam manualmente, tá? Então, por conta da evolução dessas máquinas, essas máquinas tomaram o serviço de muitas pessoas, o trabalho de muitas pessoas, tá? Pode falar, Sofia. O que, Carol? Como assim cortar a terra? É interessantíssimo como eles conseguem. Eu não sei nem explicar como é.
Ele só abre mesmo a terra, igual que ele corta a terra. E Ah, aí ele abre assim, igual papel. É muito interessante. Eu também não sei como é que a máquina faz entendi. isso. Sei que é uma máquina que faz. Entendi. Tá? Tá. Então vamos lá, pessoal. Deixa eu só mandar um negócio aqui rapidinho pra tia Rê. Ô, tia, por que que o Elson não tá vindo nas aulas de hoje? Oi, tia Renata. Oi, tia Rê. Oi, tia Renata. Que bom que ela conseguiu. Já tava mandando coisa aqui para ela. Então, olha só, pessoal. Pode falar, Sara. Pode perguntar. Então, eu sempre tive essa dúvida. Como é que o papel que a gente usa não é madeira? Eles não fazem o papel com madeira? Sim, é O um papel não é feito processo. de madeira? Sim. Então, mas como? A madeira ela é bem grossa. Como é que o papel fica nessa finura? Então, é todo um processo, tá, Sara? Onde eles conseguem fazer o papel. Mas esse processo é muito longo, tá? O jeito que a madeira é cortada, o jeito que ela é amolecida e tudo mais, até se tornar papel, um processo muito, muito, muito longo e muito difícil de eu te explicar por aqui, tá? Mas a gente pode fazer um dia, eu posso botar um vídeo para que vocês possam entender como se faz o papel, tá bom? Então vamos lá. Eu vou continuar aqui então na página 95, aonde eu tenho duas imagens. Olha só, essa primeira imagem aqui é de uma indústria, ó, início do processo de industrialização no Sudeste. O início do processo de industrialização no Sudeste foi fundamental para a concentração da população, porque a região tornou-se bastante atraente para trabalhadores nas várias áreas do país. Na foto, indústria de tecidos em São Paulo, na década de 1920. Então, essa primeira imagem aqui, ó, vou dar um xizinho perto dela aqui, é uma indústria têxtil lá de 1920. Mas eu quero que vocês observem o seguinte: olha quantas pessoas estão trabalhando nessa indústria têxtil aí. Olha quantas pessoas eu tenho nessa primeira imagem. Vão tentar contar? Só pode ser que escape alguém, tá? Da nossa contagem. Só para a gente ter assim uma ideia. Eu Eu tenho contei lá quanto? atrás dois homens, ó, dois, Eu vi três, sim. quatro, cinco, seis, sete. Ah, tem mais uma mulher aqui atrás, Eu né? contei Oito. oito, tia. É, tem mais ou menos aí nessa imagem oito pessoas, não é? É. Eu Tia, eu contei tenho 9. Tia, achei uma outra. Oi, tia. Show. Não tem problema. Oi. Pode falar, Eu Davi. achei 10. Achou 10? Tá. Só para a gente ter uma média aí. Tá. Tá, então vamos dizer. Pessoal, vamos dizer que eu já vi tia Renatinha ali, tia Rê, ela tá quietinha ali, ó, ela fica ali. 4 de 10. Cada um vez que eu conto, eu vejo mais. Então, tem mais ou menos, vamos dizer, que aí tem entre 8 e 10 pessoas, mais ou menos. Nós temos uma estimativa, vamos dizer assim, ok? Entre 8 e 10 pessoas, mais ou menos, é o que nós temos na primeira imagem. Aonde essas pessoas estão trabalhando numa indústria têxtil, né? Numa indústria de tecidos. Agora eu vou falar sobre essa segunda imagem aqui. Olha só, as indústrias espalharam-se pelas demais áreas do Brasil e hoje todos os estados têm indústrias que fabricam diversos tipos de produtos. Então, não só a indústria têxtil, ok? Não só a indústria de tecidos, mas também outros tipos de fábricas que produzem outras coisas, tá? Observe nessa imagem que a introdução de novas e modernas máquinas mudou a forma de produzir, pois reduziu o tempo de fabricação e ofereceu
uma variedade maior de produtos. Essa fábrica é de Manaus e essa foto é de 2013. Olha só, se na primeira imagem eu tinha aí mais ou menos 8 ou 10 pessoas, na segunda imagem eu tenho a mesma quantidade? Não. Mas Não, tem menos. eu tenho menos porque as máquinas ficaram modernas, certo? Certo, sim. Mas observe outra Sim. coisa. Olha o tamanho dessa fábrica aqui, dessa primeira fábrica, e olha o tamanho da segunda. Qual que é maior? A segunda. Tem muita aí, muita máquina, muita coisa ainda aí nessa segunda indústria têxtil. Então tem muito trabalho, apesar das máquinas serem bem modernas, tem muito trabalho aí, tá bom? Então, pessoal, foi isso que chamou a atenção, foi isso que chamou a atenção das pessoas para sair dos campos e ir para a cidade. Já que no campo algumas máquinas substituíram os homens e faziam o serviço que antes era deles, agora eles precisavam de novos trabalhos. E o lugar que oferecia esses novos trabalhos, né, essas novas oportunidades de trabalhar, era nas cidades. Ok? Pode falar, Sofia. Ô, tia, eu quero falar duas coisas. Pode Sabe a falar. pergunta da Sabrina? Que, como é que faz o papel? Eu acho que a gente já estudou isso quando a gente ainda usava aula na escola. A gente viu aquelas máquinas, o tronco passando pelas máquinas. Acho que a gente já Na estudou isso aí. nossa, Acho que esse foi no ano ou ano ano passado? passado. Acho que foi no ano passado. Esse Quando a ano gente ia para não. escola ainda. Não, foi Esse ano não. Então, esse ano não. Nós não falamos da produção do papel, não. Mas, gente, nada nos isenta de eu poder postar um vídeo para vocês falando sobre isso, tá? É porque é um processo realmente muito complicado e muito grande para se explicar rápido, do jeito que eu vou ter que explicar para dar sequência à nossa matéria, tá bom? Então, não ia valer a pena eu falar de qualquer jeito e aí vocês não iam entender de qualquer forma, tá? É legal quando eu posso dar continuidade aí, tá bom? Mas eu preciso continuar com a nossa matéria e nós estamos falando sobre a migração, né? Do campo para a cidade, tá bom? Tia, e a segunda coisa é que o Enzo não veio em nenhuma das aulas de hoje. Sim, ele me avisou, tá bom? Então vamos lá, vamos para a segunda. Para a segunda página, não, desculpa, para a próxima página, que é o para explorar os gráficos de setores, lá na página 96. Vamos lá? Já está todo mundo lá? Então, bora. Os gráficos de setores. Nesse módulo, você verificou que podemos apresentar muitos dados usando gráficos, como os gráficos de coluna e de setores. Nesta sessão, você vai aprender um pouco mais sobre os gráficos de setores, chamados também de gráfico de pizza. Siga as instruções e construa você mesmo um gráfico de setores. Então, vamos seguir as instruções para que a gente possa fazer esse nosso gráfico aí de setores, ou gráfico de pizza. Então, eu tenho aqui Brasil, população das capitais em 2017. Prestem atenção. A capital do Brasil, ela está com um quadradinho grande, ok? E a capital do estado é um pontinho um pouquinho menor, é um quadradinho, mas ele é menorzinho. Então eu pergunto para vocês, qual é a capital do país? Brasil. Brasília, muito bem. E aí Brasília. eu Brasília. tenho isso. E aí eu tenho as capitais dos estados, tá? Então eu tenho aqui, ó.
Curitiba, Porto Alegre, Florianópolis, Rio de Janeiro, Vitória, Belo Horizonte, Goiânia, Campo Grande, Cuiabá, Porto Velho, enfim, estão todos aqui com um quadradinho um pouquinho menor do que o quadradinho da capital. Tá certo? Vocês estão conseguindo ver? Beleza. Então vamos lá. Eu ainda tenho aqui, olha, tem um círculo maior, que é acima de 3 milhões de habitantes. Tem um círculo médio, que é entre 1 milhão e 3 milhões de habitantes. E um círculo bem menorzinho, que é até 1 milhão de habitantes. Então, eu vou botar aqui, para que vocês possam ver, que só tem aí dois estados, duas capitais aí de estado, que tem o um círculo maior, que tem o um círculo grandão aí, de mais de 3 milhões de habitantes, do acima de 3 milhões de habitantes. Vocês podem me dizer quais são esses quatro? Ah, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro e São Paulo. Só eles têm esse círculo maior aí, quer dizer que Rio de Janeiro e São Paulo têm acima de 3 milhões de habitantes, ok? Aí eu volto lá. Agora eu tenho o círculo médio. Vocês podem me dizer quais têm o círculo médio? Quais capitais de Brasil. estado têm o círculo médio? Goiânia, Minas, Brasília, Brasília, Goiânia, Porto Alegre, Porto Curitiba, Alegre, Manaus, Curitiba. Salvador, Alguém me falou aí? Manaus, Manaus, Salvador, Belém, Belém, São Luís, Recife, Fortaleza, Recife, Maceió, Salvador e Maceió, Silvio, por Porto Alegre. Porto Alegre. Porto Alegre, muito bem. Agora, nós vamos ver o que tem o um círcululo menor, o menorzinho, né? Esse foi o círculo médio. Agora, quem tem até 1 milhão de habitantes? Eu tenho Florianópolis, Vitória, Campo Grande, Porto Velho, Rio Branco, Boa Vista. Vocês estão vendo Boa Vista? Não. Aqui em cima, Maria, ó. Martins e Boa Vista. Ah, tá, tia, viu? Macá, Teresina, Palmas, Natal, João Pessoa, Aracaju, Vitória. Isso aí. Cuiabá. Isso aí. Então eu consigo. Pessoal, nós já falamos, calma, agora acalmem-se. Então, nós já conseguimos identificar aí quem tinha o círculo maior, quem tinha o círculo médio e quem tinha o círculo pequenininho. Então, quem tinha acima de 3 milhões de habitantes, quem tinha de 1 a 3 milhões de habitantes e o que tinha mais ou menos 1 milhão de habitantes, certo? Pelo que está aqui no nosso. Na nossa, no nosso mapa. Então vamos lá. Organize na tabela da página ao lado as informações do mapa, indicando o número de capitais de acordo com a quantidade de habitantes. Então, isso que nós fizemos agora de prestar atenção, quem tinha o círculo maior, o médio e o pequeno, é para que a gente possa fazer essa atividade que vem na página ao lado, tá bom? Então, vamos lá para a página ao lado. Eu tenho assim: capitais com população até 1 milhão de habitantes. Eu quero saber quantas capitais vocês vão voltar lá na atividade, lá nesse mapa aqui da página anterior, e vocês vão me dizer quantas capitais com população até 1 milhão de habitantes tem nesse mapa. Eu quero a quantidade, tá? Não o nome, só a quantidade. Então, podem contar.
Sim, eu já contei. Tá. Sim, eu também. Show. Já pode colocar? Também. Tá bom. Também, tia. Já acabei. Também, tia. Show. Também, tia. Então, todo mundo já acabou? Então, vamos Sim. lá. Qual foi o número que vocês acharam? Eu achei 13. Eu achei 13. 13. Alguém achou diferente de 13? Sim. Todo mundo achou 13? Show, porque é 13 mesmo. Então, eu vou colocar aqui, ó. 13. Eu já botei. Tem que dar um espaço, senão ele some com o meu 13. Ai, meu Deus. Prontinho. Agora, vocês vão procurar para mim, eu quero saber o número, de capitais com a população de 1 milhão a 3 milhões de habitantes. Quero saber o número agora. Podem fazer. Acabei, tia. Acabei, tia. Show. Então, vamos tia, lá. Tia, eu já fiz a outra, tá? Acabei, tia. Tá. Porque acabei é fácil. Também. Então, eu vou colocar aqui. Qual o número que vocês acharam? Quantas 10. Capitais... Eu achei 11. Então, vamos contar juntos? Já que nós achamos números diferentes, eu vou contar junto com vocês, ok? Então, eu vou começar aqui, ó. Deixa eu pegar o pincel. Sim, eu achei 12. Então, eu tenho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Com Brasília 12. Aqui, ó. Marquei. Sim, então, eu tinha contado 11, aí depois eu contei de novo, deu 12. Então, eu tenho 12, ok? Então, vou colocar aqui o número 12. Não posso me esquecer de dar espaço, senão ele some com o meu número 12. 12. Agora, capitais com população acima de 3 milhões de habitantes ficou fácil, né? Porque só dois. Tem... São Paulo e Rio de Janeiro. Exatamente. Dois. Então, 2. Espaço para não sumir com o meu 2. A tabelinha, okay. Então, ficou 13, 12 e 2. Certo? Tia. Sim. Vocês vêm fazer assim, ó. Então, pausem o vídeo pra gente procurar lá. É, dá uma pausa no vídeo que a tia já volta pra corrigir com você. É. Ai, pessoal. Nossas aulas gravadas eram assim, né? Tem jeito. Então, agora pausar eu tenho... Pausar só desligando. 3. Oi? Pausar só desligando agora. É, só parando mesmo. Tia. Não tem como pausar. Podia ou ter essa função, mas... também, né, tia? É, ou travando, é verdade, pode travar. Tia. Então, pessoal, agora aqui no número 3. Oi. Se eu, às vezes, estivesse gritando, virando assim pro lado, é porque tem gente aqui querendo comprar linguiça. Tá. A gente vende linguiça em casa. Ah, show. Então, nós temos aqui no número 3, assim. Agora, você vai construir um gráfico de setores com as informações da tabela. Então, você já tem as informações na tabela aqui em cima, né? Então, agora, vamos lá. Considere que cada fatia do círculo abaixo corresponde a uma capital. Verifique que ela está dividida... Que ele está dividido em 27 partes, que correspondem às 26 capitais estaduais e Brasília. Agora, letra A. Pinte a quantidade de fatias que representam as informações da tabela de acordo com a indicação da legenda. Letra B.
crie um título para o gráfico. Então, prestem atenção, galerinha. Nós vamos fazer aí juntos, ok? Olha só. Capitais com população de até 1 milhão de habitantes. Então, quantos estados eu tenho, né, que tem essa população de até 1 milhão de habitantes? Quantos eu tenho? 27. Não, 27 é o total, Luana. Olha ali em cima. 3. Não, 13. Olha aqui, olha. Ah, 13. Tá bom. Aqui, ó. Capitais com até 1 milhão de habitantes. Eu tenho 13. Então, capitais com a população de até 1 milhão de habitantes, eu tenho que pintar aqui quantas partes desse gráfico? 13. Exatamente. Então, eu vou pegar aqui o meu pincel e vou ajudar vocês, ok? Qual que é a cor? A cor que você preferir, tá? Por exemplo, eu vou dar um exemplo, ok, pessoal? Vocês escolhem a cor que seja preferida para vocês, não tem problema. Eu vou pegar aqui o verde e vou pintar. Primeiro, eu vou pintar a minha legenda, porque eu tenho que saber que aqui a minha legenda tem que corresponder ao meu gráfico, tá bom? Então, sim, eu sei que é só uma tipo opção, mas qual verde você prefere? Eu quero fazer igual o seu. Não, faz o verde que você quiser, Maria. Pode fazer. Eu tô usando um verde aqui, ó. Eu escolhi, acabou que eu tinha escolhido antes que você, aí quando eu vi, você tinha escolhido mesmo que o meu. Aí, viu? Eu escolhi um roxo, tia, que eu gosto. Só não deixa a tia Renata ver que eu tô pintando fora do quadradinho, porque ela vai me mandar fazer aula de coordenação motora, né? Porque a pessoa que não sabe pintar dentro do quadradinho é triste. Tia, eu peguei verde água. Show. Então, vamos lá. Eu pintei, Manu. Então, eu vou pintar 13 quadradinhos com o mesmo verde que eu coloquei aqui, tá? Na minha legenda. Então, eu vou contar aqui, ó. 1, 2. Pessoal, eu não vou pintar todinho por dentro para que vocês possam ver, tá bom? Gente, olha só. Não vão ver. A criança não pode pintar, gente. É a professora. Quem é que tá pintando aí, gente? A professora não tá vendo? Olha só, Renata, eu deixei um aluno fazer, tá? Ele que tá pintando. Ah, já sei, Maria Clara que está pintando assim. Só isso. Pode ser Maria das Clara. Eu só não tenho coordenação motora, gente. Gente, não é a Carol, não é. Eu sei que não é. Quem é, gente? Fala aí, já sei. Sofia, Sara, é você, Sarinha. Só pode ser você, Sarinha. É. É Dudinha? É Dudinha, Duda, que tá. Oi, Manu. Tadinha, tudo nem tá aqui, gente. Botando a culpa na criança. Manu, tu tá pintando assim, Manu. Tem que fazer, tem um calote. Quem é, Manu? Me entrega, me fala. É a tia Carol mesmo, tia. Meu Deus, ela vai ter que voltar lá pro Jardim 3, gente. Já vem, me deixa pintar um quadradinho. Vou pedir um reforço pra tia Letícia. Não vou esquecer disso. Pode pintar? Tia. Pode. Então, nós vamos pintar 13, ok? Aqui eu já pintei 2, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pessoal, eu vou deixar assim em linhazinha para que vocês possam ver. Porque se eu pintar, vai acabar tirando a linha. Aí vocês não vão conseguir entender, tá bom? Sim, assim. Isso, de muito bem. Saber, show. Tia. Tá ótimo, Sofia. Eu vi, tá? Tá ótimo. Muito bem, Davi. Eu vou dar uma reforçada, que também é amarelo. Oi, tia. Oi. Você não disse que esse gráfico também é chamado de pizza? É, porque ele é cortado igual a pizza. Então, eu dou essas 13 fatias para você, pode ficar. Meu amor, eu agradeço.
Tia, vê que tá certo. Assim, pedaço, assim. Maria, eu só não consigo contar, mas tá legal aí sim, tá? Tá. O meu deu 13. Ah, eu contei, só não sei se eu contei certo. Então conta de novo. Deu certinho, eu acho. Show. O meu deu certinho também, tia. Tá, show. Quando acabarem de pintar, tia, favor, me avisa. Já pintei. Isso aí. Já pintei, tia. Show. Tia, será que vai caber tudo? Tia, acabei de pensar. Esse gráfico ele tá dividido em 27 partes, tá certinho. Ah, tá. Tá? Ô, tia, acabei de reforçar. Show. Todo mundo já terminou, pessoal? Diferente, né? Sim. Larissa, você terminou? Eu já. Eu já, tia. Então, tá. Então, pessoal, agora eu vou pintar aqui, ó, capitais com população de 1 milhão a 3 milhões de habitantes. Qual é esse? Quantos eu tenho aqui, ó? Capitais com 1 milhão a 13 milhões de habitantes. Então eu vou lá, eu vou mudar de cor o meu pincel. Aqui eu vou pintar de roxo. Então eu vou lá, dentro do meu quadradinho, primeiro na minha legenda. Eu vou pintar primeiro a minha legenda, tá, pessoal? Para que eu não possa esquecer. Meu Jesus, cada hora o negócio piora. Tá triste. Ah, tá. Ô, tia, eu vou pintar de cor de pele. Tia. Achou? Oi. Eu vou pintar esse, da mesma cor que é rosa. Tá ótimo. Esse tem um nome, Sara. É rosa. É rosa, esqueci o nome. O meu é vermelho e violeta. É um rosa. Eu vou lembrar o nome, vou te falar o nome desse rosa. Tá bom? É igualzinho o meu, tia. Eu acho que é violeta. O meu é vermelho e violeta. Tá. Então, eu vou pintar quantas partes aqui de roxinho, de violeta? 12. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Meu Deus, 12. Jesus, estava tudo torto. Mas pinta direitinho, tá, pessoal? Que eu sei que vocês conseguem. Eu tenho fé. Ô, tia. Oi. Tia, o meu áudio melhorou? Melhorou. Bem tia, não é que deu certinho? Viu? Tia Carol já deu. Eu não faço igual você porque eu quero, né? Nada não. Porque eu não sei que cor eu pinto aí. Ah, vou fazer igual da tia. Tá bom. Tia. Tá bom. Show de bola. Então vamos lá. Agora eu tenho que ver lá quais são as capitais, quantas capitais eu tenho com a população acima de 3 milhões de habitantes. Duas. Então eu vou lá, vou trocar meu pincel de novo de cor. Agora eu vou pegar o azul claro. Eu te olho o meu aqui. Te olho o meu. Tá? Esse tá bem melhor, hein? Perfeito. Tá ótimo. Isso eu aí. Eu fiz azul, igual você. Então, eu vou fazer aqui, ó. 1, 2. Isso, muito bem, Sofia. Ficou ótimo. Ficou ótimo, Luan. Muito bom. Só termina aí de pintar o meu. Isso, ótimo, Manu. Tô vendo. Tia, olha o meu. Tia, olha o meu. Deixa eu ver. Davi, ficou ótimo. Larissa, aproxima só um pouquinho para eu ver. Só aproxima o seu livro um pouquinho mais da tela, só para eu ver. Isso, muito bem. Tá show. Acho que eu já vi de todo mundo, não vi? Tia, olha o meu.
Deixa eu ver, Maria. Isso aí, Maria. Muito bem. Show de bola. Então, olha só. Então, esse é o nosso gráfico de pizza, né? O nosso gráfico ficou dessa forma. Ficou muito bom, tá? O gráfico de setores de vocês. Ficou muito bonito. Agora, eu vou deixar para que vocês façam para a próxima aula essas duas questões, a número 4 e a número 5, tá? O que é possível perceber observando o gráfico construído e que outras informações podem ser representadas em um gráfico de setores, ok? Só essas duaszinhas só para a aula da quinta-feira da semana que vem. Pode falar, pode falar, Sara. Oh, depois, Sofia. O meu foi roxo, cor de, o rosa aí, que eu não sei dizer, mas eu vou falar cor de pele. E azul. Aqui a minha pizza, né? Digamos assim, foi de uva, de blueberry e buguei. Blueberry. Isso. E de queijo. Na verdade, é mais show. Fala, Sofia. Bem conhecido com vertigo, mais fácil. Também. Eu acho que a Sara, basicamente, já tirou a minha dúvida, né? É que eu queria falar por que que tem esse negócio de título, para a gente dar um nome para o nosso gráfico. E gente, esquecemos de dar o título para o gráfico, meu Deus. Vocês têm que dar um nome para o gráfico aqui, a letra B. Cria um título para o seu gráfico. Aí é pessoal de cada um, ok? Sim, você pode. Pizza de estados? Pode ser, não, né? Tem que ter a ver com o que está aí no seu, tia, no seu, na sua atividade. Assim, olha, eu posso botar assim? Então, porque um está verde, então, outro está laranja, entendeu? Davi, a gente não vai dar o nome de acordo com a cor que você está pintando, não. Sim. Tá? Você tem que dar um título de acordo com a informação que esse gráfico está te mostrando. Se você der de acordo com a cor, ninguém vai entender, tá? Não vai entender que informação esse gráfico vai passar. O título do gráfico tem que ter a ver com o que esse gráfico está te mostrando, com a informação que ele quer te passar. Ô, tia, que tem o gráfico de estados? Pode ser. Foi isso que eu botei. Show. Pode falar, Sara. Tia, eu botei um nome bem maluco. Os três números de capitais. O tio. Tia Carol. No caso, o lugar do número está fazendo a quantidade, gráfico de quantidades de habitantes por estado. Tia, o meu ficou meio malucado, ficou. Da Maria, ficou muito estranho para mim. Então, Maria, tem que ter a ver com a informação que o seu gráfico está passando, entendeu? Então, você tem que colocar aí, ó, gráfico de quantidade de habitantes por estado, tá? Esses nomes assim, tá bom? Oi, Luan, pode falar. Eu botei o nome do meu assim, número de gráfico, número de capitais, um gráfico de. Tá bom. Dá para entender que vai passar a quantidade de habitantes aí dos estados. Pode falar, Sofia? Eu botei gráfico de cores e estados, pode ser? Então, você pode colocar gráfico de habitantes por estado. Fica melhor do que cores por estado. Tá? Que eu botei gráfico de estados. Tá, ok. Eu também, Maria. Igual sem o seu. Show. Eu também, Maria. Então, show. Pessoal, então vou parar aqui a apresentação. E quem vai dar tchau? Tchau. Quem vai dar tchau? Quem vai dar tchau aí pro pessoal que vai assistir a aula gravada? Vai, Manu, então dá tchau, pessoal. Eu vou dar tchau. Tchau, gente. Pra quem vai assistir a próxima aula. Tchau, gente. Até a próxima aula. Então, vou parar aqui a gravação, tá, pessoal?